Olá! Será que você realmente precisa evitar todos os tipos de gordura se tem colesterol alto? E ovo, é verdade que aumenta o colesterol? E os frutos do mar, eles são seguros ou perigosos para quem está de olho no colesterol? Hoje eu vou quebrar os 10 maiores mitos sobre colesterol e depois de assistir esse vídeo, você não vai cair nessas armadilhas comuns espalhadas pela internet e até no nosso dia a dia. E no final, como bônus, eu vou dar as dicas mais importantes para você gerenciar melhor seu colesterol. Então fica até o fim. Mas antes, já vá curtindo o vídeo, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, para não perder as nossas dicas de saúde. E compartilhe esse vídeo para o maior número de pessoas, por WhatsApp, Facebook, Telegram. Vamos levar informação de qualidade para a maior parte das pessoas. Então compartilha aí. E me conta, você se preocupa com o seu colesterol? Evita algum tipo de alimento por causa dele? De que parte do Brasil ou do mundo você é? Escreva embaixo. Vamos lá! Quais os 10 mitos que mais ouvimos sobre o colesterol? Os três primeiros são os mais frequentes, então fica até o fim! Mito número 10. O colesterol é sempre prejudicial. Isso é um mito. O colesterol é uma substância cerosa semelhante à gordura e, na verdade, é essencial para o corpo humano. Ele ajuda na formação das membranas celulares, produção de hormônios vitais como cortisol, os hormônios sexuais como testosterona e até a vitamina D. Além disso, o colesterol é fundamental durante o desenvolvimento do bebê. No entanto, o problema surge quando há um excesso de colesterol no sangue, especialmente da lipoproteína de baixa densidade, o LDL, também conhecido como colesterol ruim. O LDL transporta o colesterol para as células, mas quando em excesso, pode depositar-se nas paredes das artérias, contribuindo para a formação de placas de gordura aterosclerose. Por outro lado, a lipoproteína de alta densidade, o HDL, conhecido como colesterol bom, ajuda a remover o colesterol do sangue, transportando-o de volta ao fígado, onde é processado e eliminado pelo corpo. Teve um paciente meu que me disse semana passada, descobri como associar o LDL com o colesterol ruim. O LDL é lascado e o HDL é o herói. Então, H de herói. Achei interessante. O colesterol alto é considerado um dos fatores que mais contribuem para o desenvolvimento de doenças cardiovasculares, como infarto e derrame. No Brasil, cerca de 4 em cada 10 pessoas adultas têm um nível elevado de colesterol LDL, segundo a Sociedade Brasileira de Cardiologia. Já ultrapassamos os Estados Unidos. Isso não é nada bom. Mito número 9. Ovos, frutos do mar, ou seja, alimentos ricos em colesterol devem ser proibidos para quem tem colesterol alto no sangue. Isso é falso. Ovos, frutos do mar, como camarão, realmente tem muito colesterol. Porém, estudos recentes mostram que o colesterol alimentar, o que vem da dieta, tem pouco efeito no colesterol do sangue para a maioria das pessoas. Já fiz um vídeo sobre ovo, que é o recordista do Brasil e um dos mais vistos do mundo. Vou deixar o link lá no final. O verdadeiro problema são os alimentos ricos em gorduras trans e saturadas. Você gosta de um sorvete? Pode aumentar seu colesterol. Batata palha? Também. Esses dois tipos de gordura podem levar seu colesterol ruim, o LDL. Mas o ovo, os frutos do mar, na verdade, podem ser parte de uma dieta saudável, desde que você não exagere. Mito número 8. O colesterol bom, o HDL, de herói, é sempre protetor. Nós, cardiologistas, achávamos que isso era verdade. Mas estudos recentes mostram que o assunto é um pouquinho mais complexo. Vamos aos fatos. Quando tentamos aumentar o colesterol bom com remédios, não vemos redução de infarto ou morte. Um estudo enorme, com mais de 24 mil adultos, acompanhados por mais de uma década, publicado na revista JACC, eles viram que, embora o LDL colesterol, que é o colesterol ruim, e triglicerídeos altos aumentem o risco na população geral, os níveis baixos de HDL foram associados a um risco aumentado de apenas adultos brancos. E pior, altos níveis de HDL não eram protetores nem para adultos brancos ou para negros. Talvez a qualidade do HDL seja mais importante que a quantidade. E um estudo recente, 2022, publicado no JAMA Cardiology, mostrou que um HDL muito exagerado, ele, ao invés de reduzir a mortalidade com pessoas com coronariopatia, poderia, na verdade, aumentar. Então, esse herói não é tão herói assim. Mito número 7. Você não precisa medir seus níveis de colesterol até atingir a meia-idade. Olha, esse é um mito que pode atrasar ações preventivas importantes. As recomendações atuais enfatizam a importância de começar a monitorar os níveis de colesterol bem antes da meia-idade. A Academia Americana de Pediatria aconselha que todas as crianças façam exames de colesterol entre 9 e 11 anos de idade para avaliar o risco de doença cardíaca ainda na infância. Você pode até pensar que é exagero, mas não é.
A doença coronariana não aparece repentinamente aos 40, 50 anos. Ela vai se somando, vai formando desde a infância. Tem um estudo bem interessante, assustador, que mostra a extensão do problema. Necrópsias de 300 brasileiros entre 12 e 33 anos de idade que morreram por causas violentas, morte violenta, maioria por tiro. Qual a porcentagem que você acha que tinha placas de gordura no coração? Chuta aí. 97,3%. Entre 12 e 33 anos. Impressionado? E eu também fiquei. Por isso, medidas preventivas devem começar cedo. Mito número 6. É só comer direito e fazer exercícios que você vai baixar seu colesterol. Não é bem assim. 80% do colesterol é fabricado pelo fígado. O colesterol mais alto que eu já vi foi numa paciente magra, vegana, que já tinha feito duas cirurgias do coração. O colesterol dela era 1000. Agora, tem algumas coisas que você pode fazer para melhorar seu colesterol. Nem tudo está perdido. Exercícios físicos regulares, especialmente aqueles com alta intensidade, como corrida, ciclismo rápido, podem reduzir o colesterol até 10%. Além disso, perda de peso pode ter impacto significativo na saúde do seu coração. Uma revisão dos estudos de perda de peso em 2016 descobriu que perder 5 a 10% do peso corporal pode resultar em reduções significativas do colesterol total, LDL e triglicerídeos. Perder mais peso pode trazer ainda mais benefícios. E também, claro, dieta, reduzindo gordura trans, gordura saturada, açúcar, aumentando frutas, verduras, fibras, pode ajudar até 20%. Para algumas pessoas, essas três coisas, dieta, exercício, perda de peso, pode colocar seu colesterol na faixa. Mito número 5. Se você tiver colesterol baixo, nunca terá um ataque cardíaco. Outro mito perigoso que leva a falta de sensação de segurança. Embora ter níveis baixos de colesterol LDL, o mal, seja ótimo, diminua riscos de doenças cardíacas, não é garantia contra ataques cardíacos. O colesterol é apenas um dos fatores de risco para doenças cardíacas. Outros fatores importantes incluem idade, lipoproteinazinha alta, histórico familiar de doença cardíaca, diabetes, cigarro, sedentarismo, obesidade. Se você tem muitos fatores de risco, seu risco cresce. E hoje temos exames mais aprofundados para enxergar a saúde das suas artérias. Posso citar aqui o score de cálcio, e a angiotomografia e coronálise. Mito número 4. Você sempre pode controlar seu nível de colesterol sem a ajuda de medicamentos. Já falei, 80% do colesterol é fabricado pelo fígado. Se você tem hipercolesterolemia familiar, uma condição genética afeta 1 em cada 200 pessoas que tem colesterol muito alto e leva a doenças cardíacas precoces, normalmente o LDL e o colesterol é acima de 190 mg por decilitro. Nesses pacientes, ou com placas de gordura, o ideal é usar remédios que vão sim reduzir o risco de infarto, derrame e revascularização. E agora meus top 3. Mito número 3. Colesterol baixo causa câncer. O câncer se alimenta de colesterol. O colesterol LDL alto estimula o crescimento de vários tipos de câncer. Próstata, mama, de pâncreas. Eu já fechei alguns diagnósticos de câncer só olhando o colesterol da pessoa. O colesterol estava razoável, 200, 200, 200, e de repente foi para 150. Falei, mudou a dieta? Não. Tá tomando remédio para colesterol? Não. Tinha um tumor enorme no rim. Tanto é verdade que há alguns anos, estudo após estudo, nos mostra que dando remédio para colesterol, especialmente estatinas lipofílicas, pitavastatina, atorvastatina, simvastatina, reduz mortalidade em mulheres que já tiveram câncer de mama, chegando a quase 40% de redução. É muito! Se você já teve câncer, não pode, em hipótese alguma, deixar seu colesterol alto. O LDL estimula o crescimento do tumor e formação de metástases. Mito número 2. Eu não sinto nada, então não tenho colesterol. Não, colesterol alto não dá sintomas. Muitas pessoas descobrem que têm níveis elevados após sofrer um evento cardíaco grave, como um ataque cardíaco, um acidente vascular cerebral, AVC. E é por isso que você tem que monitorizar regularmente os níveis de colesterol do sangue. Fazendo exame de sangue. Embora colesterol alto geralmente não cause sintomas, ocasionalmente algumas pessoas podem desenvolver depósitos de gordura amarelados na pele, conhecidos como xantomas. Esses podem aparecer nos cotovelos, nos joelhos, nas nádegas ou tendões e são mais comuns em indivíduos com níveis extremamente elevados de colesterol. Se você notar essas formações, é importante consultar um médico, pois eles podem indicar problemas sérios de colesterol. E mito número 1, colesterol alto faz bem para o seu corpo. Já que as células precisam de colesterol para funcionar, tem níveis elevados de colesterol, seria bom.
No entanto, essa ideia é potencialmente perigosa. Esse mito vem da presunção que se as células precisam de colesterol, quanto mais colesterol, melhor. E é falso, é mentira. É a mesma coisa que a pessoa falar que como as células precisam de glicose para funcionar, se você for diabético é melhor ainda, porque seu sangue está repleto de glicose. Assim como níveis altos de glicose no sangue podem levar a complicações sérias como cegueira, amputação, problemas renais, níveis elevados de colesterol LDL também são prejudiciais. Eles podem levar a um aumento significativo de doenças cardíacas e até de Alzheimer. E agora minhas dicas para você baixar seu colesterol. Comer bem é muito importante. Primeiro você tem que tirar o que faz mal, o que faz mal, gordura trans, gordura saturada. Você tem que cortar frituras, nuggets, pastéis e também carnes processadas, bacon, salsicha, linguiça, salaminhos. Se você come carne, escolha carnes magras, filé de peixe, peito de frango. Evite laticínios integrais, produtos da padaria, óleo de coco, que tem 85% de gordura saturada. E o que você pode colocar na sua dieta? Aveia, feijões, lentilhas, berinjela, quiabo, chia, linhaça, abacate, um prato cheio de verduras, enche seu prato de folhas, alface, rúcula, ora pronobis, coloque azeite de oliva por cima, coma castanhas. Tem um estudo pequeno mostrando que se você comer 4 castanhas do Pará por mês, pode ajudar a baixar seu colesterol. Claro, não vai fazer milagre, mas ajuda. E como eu falei, perca peso, faça exercícios físicos. E se seu médico prescrever um remédio para baixar seu colesterol, não precisa ficar com medo. Use. Pense que é uma vitamina para suas artérias. E ouça seu corpo. Se você tiver algum efeito colateral, reclame para seu médico. Ele pode diminuir a dose ou trocar o remédio. Espero que eu tenha conseguido resolver algumas das suas dúvidas e quebrar vários mitos sobre colesterol. Se você gostou do vídeo, curta e compartilhe. E qual vai ser o próximo vídeo que vai assistir? Vou deixar duas recomendações aqui ao lado. Meu vídeo sobre ovos e minha playlist sobre os alimentos que melhoram a sua saúde. Meu nome é André Vander, cardiologista, e esse é o cardiodf.com.br. Lembre-se de se inscrever no canal e até o próximo vídeo. Muito obrigado!